fazendo carregamento das cargas aqui. Aqui é o porão. Algumas cargas já aqui. Carregando o porão no convés. Essa aqui é a área de refeitório, cidade de Oriximiná 3. Aqui para a primeira área de passageiro, cidade de Oriximiná 3. A galera já está toda aqui na rede. Tá. Essa embarcação lá ancora aqui na Balsa Amarela, em frente ao Mercado Municipal de Manaus. Estamos aqui na área de popa, fica as pias. Bebedouros, tem banheiros aqui. Essa área aqui é caixa d'água. Seguindo para a área de bar e lanchonete, área de lazer também. Aqui no banheiro tá bem limpinho, tá cheiroso, bem organizado. Hoje nós estamos aqui na cidade de Oriximiná 3. Vamos mostrar aqui o comando dele. O comandante não tá podendo vir agora, mas tá aqui, ó. Basicamente tem todas as coisas que tem no outro, nos outros. Painel de controle da máquina, pressão de óleo, tem radar, parte de iluminação
embarcação, manete de vante e ré, leme ou timão, bússola, GPS e o IIS, né? Aí. Muito bem.